Itens inimigos mais fortes. Mais fortes possível, amigo. Lá vem a Banshee aqui da tumba, vai se fuder. Me dá meus diamantes, rapaz. É o problema do co-op, Gabriel, que eu coloquei pra resgatar aí, né? Pra galera gastar os pontos. Só que, meu, jogar com mod não funciona metade dos sinais lendários, velho. Então, ou joga sem mods, só com coisa bem basiquinha mesmo, ou não tem como, velho. Aí tem que ver a loja lá em cima, deixa eu ver lá. Cinco eu preciso. Embora aquela lá seja de vidro, né? Eu não ligo, eu quero mesmo assim. Eu acho que não é de vidro, não, só dá 2 de dano. Top. Música acabando. Eu não chego lá antes de acabar. Serei teleportado. Pode ser co-op em outro jogo que você tem, Fred. Se eu tiver também, mais fácil ainda. Ih, é o cara, velho. Eu adoro essa parada, mano. Mais ouro, coleta ouro automático. Não. Muito dano, eu posso pegar ouro. Não, vou ficar com isso aqui mesmo. Dá uma cura aí, jogo! Aqui, cima esquerda, plau, pergaminho de congelar inimigos. Brabo. Nice. Amuleto do gelo pra alguém bater em mim, beleza. Vem cá. Calma aí. Vem cá, você, esqueletinha. Plau. Plau, plau, plau. Infelizmente, essa arma dá um dano desgraçado, velho. Já entrei, não me dá dano. Dragão, dragão, amigos. Não, é o cavalo do inferno, é o cavalo do inferno. Baixa esquerda. Ah, tá. Ufa. Eu não sei o que aconteceu, mas deu certo, então não vou reclamar. Tá, matei ela sem querer. Não explodiu, ótimo.
Defesa, excelente. Tensão, tensão a mil. Não tem como quebrar aqui. É o final da fase, Gabriel. Por que que eu fui pegar isso? Por que que eu fui pegar isso? Ainda bem que ela não tem minha arma, né? Que senão eu tava fugido. É, meu amiguinho, não tem a sua chave agora não. Restaura 3 PV. Solta o negócio. Plow. Aí, nice, nice, nice. Escorregadinha de leves. Ai, que tensão, meu Deus! Cara, eu vou voar, foda-se, eu vou voar. Você de novo, vamos lá. Podia ser o Konga, mano. Cara, o Konga é God, velho. Cima esquerda em caso de emergência, hein? Let's go, boys! Já perdeu o escudo, pode deixar de ser otário. Aí, ó. Toma. Finalmente vou poder ouvir tua música, será? Legal que ele vai ficar fugindo mesmo, tem que ir pra cima dele. Oh yeah, boss! Aleluia, eu consegui! I heard Dad and Uncle Eli arguing after. Pô, tô feliz, não me põe num enterro, jogo. No choice, Eli. I have to find the golden loot. And abandon your child? With these notes, it shouldn't take long to find. What was so important about golden loot? Frase do Warhammer. S9 Mortal. Cê é louca. Opa. Você desbloqueou o Dove. Usa a escada seleção de personagens do Sagão para testar o personagem.